Plano Amazônia Protegida, PAP, é um abrangente conjunto de ações estratégicas orientadas para a preservação da soberania brasileira sobre a sua região amazônica, tendo a segurança, o desenvolvimento e a preservação ambiental como eixos estruturantes. É um plano multissetorial, que conta com a participação ao lado do Exército, dos órgãos e agências com responsabilidades e atividades naquela área. Caracteriza o secular compromisso do Exército com a Amazônia e cumpre diretrizes da Estratégia Nacional de Defesa. Ele dará uma nova articulação para as unidades do Exército e as dotará com equipamentos de avançada tecnologia, sendo executado em duas etapas expressas nos planos Amazônia Protegida Fase 1 e Fase 2. O Plano Amazônia Protegida Fase 1 apresenta as ações no sentido de que o comando do Exército instale unidades militares permanentes nas terras indígenas situadas na faixa de fronteira. Deve ser colocado em execução no período de 2010 a 2021. Esta fase engloba duas ações estratégicas: a implantação de pelotões especiais de fronteira e a adequação da infraestrutura e a modernização operacional dos pelotões especiais de fronteira já existentes. Serão implantados 28 novos pelotões especiais de fronteira, distribuídos pelos 6 estados da região amazônica. A adequação da infraestrutura e a modernização operacional dos 21 pelotões existentes representam um investimento da ordem de R$ 140 milhões de reais e abrangem as seguintes atividades: construção de imóveis novos, bem como o melhoramento, a ampliação, a recuperação e a reparação dos imóveis já existentes, recuperação e melhoria das pistas de pouso, eletrificação e aquisição de equipamentos, armamentos e munições para o recompletamento dos quadros de dotação das unidades militares e dar a elas plena capacidade operacional. Desenvolver-se-á entre os anos de 2010 e 2035, tendo como área de interesse toda a região amazônica. Simultaneamente às ações estratégicas da fase 1, serão desenvolvidos projetos transversais nas áreas de ciência e tecnologia, bem-estar da família militar e mobilidade. Os projetos de ciência e tecnologia visam a desenvolver equipamentos de emprego militar de fabricação nacional, voltados basicamente para o comando e controle, a vigilância, o monitoramento e a guerra eletrônica. O bem-estar da família militar vincula-se à adequação e à atualização tecnológica das instalações hospitalares, localizadas em Manaus, Belém, Rio Branco, Boa Vista, Porto Velho, Marabá, Tefé, Cruzeiro do Sul e Macapá. Os projetos ligados à mobilidade visam a aquisição de helicópteros e embarcações táticas de pelotão e de grupo de combate, essenciais para o emprego operacional e logístico. São fatores de êxito para o Plano Amazônia Protegida Fase 1, a integração com o poder público e a sociedade, o foco na tecnologia, a mobilização da comunidade local, a mobilidade, a interligação entre as organizações militares, modularidade, progressividade e o bem-estar da família militar. A integração pode e deve ser realizada com as entidades representativas das comunidades, com as organizações não governamentais e, sobretudo, com os órgãos públicos. É imperativo que a sociedade brasileira participe das ações que dizem respeito à preservação da soberania do Brasil sobre sua Amazônia e do bem-estar da população. Os pelotões especiais de fronteira passarão a incorporar modernos sistemas de vigilância, monitoração, comando e controle e mobilidade, devendo ser capazes de realizar o monitoramento do espaço aéreo a baixa altura. Na articulação de forças militares, buscar-se-á a interligação lateral de todos os pelotões ao longo da linha de fronteira. Simultaneamente, buscar-se-á a interligação em profundidade pela implantação de subunidades estrategicamente localizadas na periferia da faixa de fronteira, além dos 150 quilômetros definidos pela legislação. Ainda mais em profundidade estarão localizados os batalhões e, mais além destes, as novas brigadas.
A Amazônia requer diferenciados meios de transporte adequados às características de cada região, como largo emprego de helicóptero e de embarcações rápidas e seguras. Esses meios são fundamentais para o aumento do raio de ação e da capacidade de vigilância de cada unidade. A quantidade de unidades militares a implantar, o quadro econômico conjuntural, a disponibilidade de meios de engenharia do Exército, a carência de pistas de pouso e as condições climáticas adversas aconselham os conceitos de modularidade e a progressividade, para que se tenha certeza da conclusão de cada obra a ser iniciada. Mesmo nas localidades mais carentes de recursos e de difícil acesso, o Exército proporcionará à família militar instalações e meios adequados e condignos para atender às necessidades de trabalho, alimentação, assistência de saúde, autoaperfeiçoamento intelectual, lazer e entretenimento. Esta é uma empreitada hercúlea, comparável à dimensão geopolítica da Amazônia e à sua importância estratégica para as futuras gerações de brasileiros. Caracteriza o secular compromisso do Exército e das Forças Armadas com a região, ao sinalizar para o mundo que a Amazônia tem dono e que o dono da Amazônia é o Estado brasileiro, traduz em ações concretas o posicionamento da nação sobre a segurança e a defesa dessa área.